muda o tempo todo e é preciso acompanhar essas mudanças. Se você pensa assim, o Marista é o seu lugar. O Marista não para de evoluir. É o espaço ideal para reconhecer e desenvolver. Aqui, nossos alunos são valorizados em suas escolhas e opiniões. Todos recebem uma educação integral que une mente, coração e espírito. E é isso que a gente vai mostrar a partir de agora. Venha comigo conhecer melhor o Colégio Marista Dom Silvério e entender por que ser plural faz tanta diferença. Vamos lá! É na infância que o estudante marista começa a ter contato com as diversas formas de aprendizagem e convivência. A educação passa por uma vila encantada, charmosa como uma cidade do interior, de casarões coloniais antigos. Esta é a Vila Marista, o núcleo infantil do Colégio Dom Silvério, uma mini cidade com direito à prefeitura, cartório, capela, réplica fiel da igreja Nossa Senhora do Ó de Sabará. E tem ainda delegacia, ferrovia e até um foguete espacial. Aqui, o lúdico é a fonte de inspiração para o aprendizado. A Vila Marista, a própria estrutura física dela, nos favorece desenvolver um trabalho diferenciado, onde essa criança tem a oportunidade não só de viver esse conhecimento no contexto da sala de aula, mas como colocar em prática, né, nesse universo. Estudam aqui crianças do maternal ao primeiro ano do ensino fundamental. E olha que essa meninada tem fôlego para fazer de tudo um pouco. Uma prova de que, desde cedo, aprendem a ser muitos. E eu também faço escolinha básica de futebol, é muito legal. E eles falam bastante sobre Marcelino Champagnat. E Maria também, eles fazem orações legais e também tem uma leitura a pé de manga, que todo mundo apresenta, então eu gosto muito disso também. Que é uma escola boa, a gente aprende muitas coisas. Pelo Maristinha, o acesso a uma nova etapa do despertar. E é também na infância que nossos estudantes começam a desenvolver a observação, a investigação e a reflexão sobre a realidade que os cerca. Eles percebem logo que devem ser autores da própria história. Tudo isso num espaço dedicado aos alunos do segundo ao quinto ano do ensino fundamental. Com uma estrutura física independente, o Maristinha oferece todas as condições para uma educação completa. A acolhida das crianças que vêm da vila para o Maristinha e até mesmo dos novatos, ela é feita de uma forma bem tranquila, bem gradativa. Os próprios alunos, os veteranos, eles recebem essas crianças de braços abertos, porque ficam felizes de estarem chegando outros colegas. A gente tem também o encontro de novatos, que ele é feito com o auxílio da pastoral, que proporciona para essas crianças segurança, eles vão conhecer o espaço da escola, vão conhecer um pouquinho da dinâmica, da filosofia. Então é bem tranquilo. Eu não tinha estudado aqui ano passado. Aí eu não pensei que ia ser legal, porque eu não conhecia ninguém. Mas quando eu vi, eu conheci muitos amigos, eles me acolheram, né, igual minhas amigas. Aí é muito divertido, é muito mais legal do que eu pensei que ia ser. O Marista é uma comunidade educativa inserida em diversos contextos culturais, familiares, religiosos e sociais. Diversidade que acompanha cada etapa da formação para estimular a atuação de nossos alunos. Nesse sentido, o grande colégio, essa área ampla da escola, torna-se espaço de desenvolvimento de estudantes capazes de construir uma sociedade mais justa e democrática. A chegada ao grande colégio é cercada de um cuidado especial. O ritmo agora é diferente e, para isso, uma equipe de professores é preparada com muito esmero para receber os pré-adolescentes. Atentos, os educadores estão sempre próximos aos alunos. A pluralidade, ela é uma das marcas maristas, entendendo que o carisma marista, ele respeita a alteridade, a diversidade, e isso é
trabalhado dentro das diferentes temáticas próprias dos conteúdos, com o objetivo de fazer com que o aluno ele não seja apenas um reprodutor de conhecimento, mas que ele seja capaz de dialogar com esse conhecimento, não só no campo teórico, mas também na realidade que ele vive em seu cotidiano. Aqui a gente tem uma relação positiva de amizade, os professores são bem qualificados e, além disso, a gente tem um nível de aprendizagem, conhecimento muito grande. Então, assim, é uma porta do caminho para o sonho. Eu falo que eu estou construindo o meu futuro aqui no Marista. As aulas multidisciplinares buscam superar a fragmentação do conhecimento. Temas específicos são abordados sob a ótica de cada matéria, o que possibilita ao aluno um aprendizado global. Esses projetos não são sugeridos por acaso. Eles procuram atender um movimento que hoje está se concretizando, que é uma avaliação também com conteúdos mais abrangentes e com conteúdos atualizados. Todo esse aprendizado tem por base a solidariedade como princípio educativo, proposta do padre Marcelino Champagnat, fundador do Instituto Marista. Os projetos de intervenção social promovem o crescimento humano do estudante marista. Nosso currículo também se destaca pela inovação e uso de novas tecnologias a serviço da educação. E para a turma do terceiro ano do ensino médio, um ambiente exclusivo em outro prédio. Acomodações e ensino para os jovens que já vislumbram uma carreira profissional. O conteúdo didático é ministrado com ênfase no desenvolvimento das habilidades, auxiliando o aluno a descobrir suas potencialidades. Quando o aluno frequenta essas aulas, ele descobre as afinidades que ele tem com esses conteúdos e quais são as carreiras que ele pode engajar aí na escolha profissional dele. Essas aulas de aprofundamento de química e física, eu optei por fazer engenharia, que hoje eu estou definida a fazer, e eu espero que eu passe, né, no vestibular e forme, em 4 anos forme e esteja preparada para essa vida profissional mesmo. Aqui o esporte também é destaque. Nossos estudantes são preparados por uma equipe de professores especializados em diversas modalidades. O GIM, Jogos Internos Marista, principal evento esportivo, é também um momento de socialização. Os estudantes ainda disputam outras competições esportivas dentro e fora da instituição. Há 61 anos, o Colégio Marista Dom Silvério se dedica à educação de crianças e jovens. Para garantir a consolidação da nossa proposta educativa, contamos com uma estrutura moderna e segura. Seguindo firme os passos no caminho aberto por Padre Champagnat, o Colégio Marista Dom Silvério mantém viva a missão de tornar Jesus Cristo conhecido e amado por meio de uma escola em pastoral. É pensar uma escola em pastoral, é pensar um espaço, uma comunidade educativa, onde quem é o primeiro pastor é o Cristo. Então, é o Cristo pastoreia as suas ovelhas. Mas também, uma escola em pastoral é um convite a toda a comunidade educativa a ser pastor. E como que é ser pastor? É ter os princípios do cuidado, o princípio da solidariedade, o princípio da ética, como virtudes, como pontos chaves de uma educação marista. O estudante marista que se identifica com a proposta cristã tem a oportunidade de partilhar fé, experiência, trabalhos sociais na PJM, a Pastoral Juvenil Marista. A pastoral é um meio da gente se abrir para o colégio. É o meio que a gente tem para mostrar para o colégio as nossas ideias, para mostrar para o colégio o que a gente sente em relação a tudo. E tem muito mais. O DIS, Departamento de Integração Social, que acolhe e orienta os alunos novatos, com destaque para os do interior. Marista em tempo integral, do maternal 2 ao 7º ano do ensino fundamental. SEAC, Serviço de Arte e Cultura, teatro, música, dança e eventos festivos. Teatro Dom Silvério, Chevrolet Hall. E o SEM, Centro de Estudos Marista. O Colégio Marista Dom Silvério tem 61 anos de Belo Horizonte, mas pertence a um instituto
bicentenário. Tradicional, porém, sem ser conservador. E qual é o segredo para permanecer 200 anos no mercado educacional? Manter um diálogo permanente com as mudanças da sociedade e com as tecnologias. É por isso que o Colégio Marista Dom Silvério é um colégio cada vez mais moderno e conectado com a contemporaneidade. Por tudo isso e muito mais, não é difícil entender. Por quê? Somos muitos, todos maristas!